Para você que está chegando agora, nossa cobertura sobre o caso do acidente que matou 5 goianos lá no Amazonas, lá na cidade de Barcelos. O Fred Silveira está lá no aeroporto de Goiânia, aqui no aeroporto de Goiânia, bem próximo ali ao hangar do estado. Estas são as vítimas, as 5 vítimas aqui do estado de Goiás. E o Fred está trazendo as informações atualizadas sobre o traslado dos corpos das vítimas, como é que vai ser, para onde vai, quais voos são. Fred, traz para a gente aí, inclusive o Fred tem novidades. Rememora tudo aquilo e traz para a gente o que, que tem de novo, por favor, meu irmão. Exatamente, Branquinho. Nós continuamos aqui em frente ao hangar do governo do estado, para onde esses corpos serão trazidos. Eles estão vindo lá do Amazonas. A informação que nós temos atualizada é de que 3 corpos estão vindo na aeronave, porque os 5 caixões não couberam na aeronave que foi para buscar esses corpos. E os outros 2 corpos estão vindo já num voo fretado. Nesse caso, eles vão ser levados para Brasília e o avião, depois de deixar os 3 corpos aqui no hangar do governo, ele volta a Brasília para trazer esses corpos. A gente tem informação de que familiares estão vindo aqui para o hangar, até porque a partir do momento que os corpos chegarem aqui, esses corpos vão ser entregues aí para cada familiar que contratou uma funerária. Alguns serão velados, a informação que nós temos é que pelo menos 2 deles serão cremados. Então, agora há pouco a gente conversou com um amigo muito próximo de uma dessas vítimas que conversou com a gente dando detalhes, ele que disse que inclusive estaria também nesse voo porque o amigo teria comprado a passagem para ele e de última hora ele acabou desistindo de ir nessa pescaria, mas sempre viaja, mostrou bastante fotos aqui com relação a essa amizade e essa pescaria. Todos se conheciam ali porque não era a primeira vez que eles viajavam juntos para pescarias desse tipo, inclusive para o próprio Amazonas. Então há uma previsão oficial de que esses corpos cheguem, eles cheguem aqui em Goiânia por volta das 21 horas, aliás, às 9 da noite. Esses 3 primeiros corpos devem chegar aqui e não há uma previsão para esses outros 2 que devem ser buscados em Brasília. A gente, inclusive, tem aí entrevistas, né, sonoras com alguns amigos que falaram dessa relação e falaram também da dor e do momento de angústia que todos estão vivendo. Quando eu recebi essa notícia, foi um baque. Foi algo assim que eu não esperava. Porque eu esperava ficar velho junto com ele, junto com o Daniel. Eu esperava a gente ter aquele momento de velhice juntos, entendeu? Hoje faltou o bom dia dele. A gente vai sentir muita falta dele. A família dele está todo mundo bem abalado. Nós fomos lá e dando apoio pra tia, pro tio, né? A gente chamava o pai e a mãe dele, tio. Era todo mundo colado da família, compadres, né? Nós somos compadres, um batizou o filho do outro. Então, assim, ele vai fazer muita falta. Bom, esses amigos que nós notamos aí, nós acompanhamos, são amigos do Fábio, empresário de Anápolis, e justamente o corpo do Fábio não vem nesse primeiro voo, ele está vindo nesse outro voo fretado. O segundo nome nós ainda não recebemos, as informações elas vão chegando aos poucos aqui para a nossa equipe. A informação que nós temos, Branquinha, é que os familiares devem chegar aqui no aeroporto, aqui no hangar do governo do estado, por volta de 8h30. Parentes que estão vindo de vários pontos, como Uruaçu, pessoal também vindo de Anápolis, no caso do Fábio, e outras pessoas também de Itumbiara. Então a previsão é que eles cheguem aqui por volta de 8h30 da noite e os corpos devem chegar entre 9h e 9h30 da noite. A nossa equipe vai continuar acompanhando a movimentação aqui no aeroporto e a saída também desses corpos aqui do hangar do governo do estado. Branquinho? Pois é, né, Fred? Inclusive, o pessoal, os amigos aí da vítima Renato Souza me enviaram um vídeo dizendo que no vídeo ali ele até faz uma brincadeira, coisa que a gente faz, né, Fred? Quando tá ali com os amigos, falando que no velório dele ele não queria tristeza, queria que fosse um velório festivo e tudo mais. E aí os amigos me confidenciaram que o Renato perdeu a vida fazendo o que ele mais gostava, o que era a paixão dele, né? Que não era só um hobby, era uma paixão de vida mesmo, que era a pescaria. O pessoal está muito consternado, está muito triste. Inclusive, Fred, a informação mais cedo era de que esse voo deveria chegar aqui por volta de 6h30. Eu sei que você já trouxe a atualização, mas é bom a gente frisar aqui para quem está assistindo. Então, teve alguns atrasos por lá, né? E agora isso vai, o voo vai chegar mais tarde, né?
Exatamente. A informação oficial é que os corpos devem chegar em Goiânia por volta de 9 ou 9 e meia. Até porque há um atraso justamente por isso. A aeronave, no caso, teve que parar para abastecer, para reabastecer. E para isso leva mais ou menos uma hora. Então a previsão oficial é que os corpos cheguem aqui no hangar do governo do estado por volta de 9 ou 9 e meia da noite de hoje, Branquinho. Fred, qualquer nova informação que você tiver aí, atualização de horário, quando o outro voo vai sair de lá, os nomes aí dos corpos, né, das pessoas que vão estar em cada um, pode me chamar aqui, prioridade para ao vivo, a gente faz um link direto aí contigo. Valeu, meu brother.